Figura relevante da história da literatura portuguesa, resistente antifascista, militante comunista, Alves Redol nasceu em Vila Franca de Xira em 29 de dezembro de 1911. Criança ainda, trabalha como marçano na loja do pai, após o que frequenta e conclui, em Lisboa, o curso comercial. Aos 16 anos de idade, parte para Angola, onde, como ele próprio conta, vivi em Luanda durante 3 anos e comi, algumas vezes, o tal pão que o diabo amassou. Muito jovem, inicia a sua atividade literária como colaborador da Vida Ribatejana, do Mensageiro do Ribatejo, do Notícias Ilustrado e de O Diabo. Trata-se de textos que, para além de revelarem inequívocas qualidades literárias, refletem as preocupações sociais do autor, a sua clara adesão à causa da justiça social, do progresso, da liberdade. Textos que refletem igualmente a profunda ligação de Alves Redol à sua região e às gentes que a povoam, com os seus problemas, os seus dramas, os seus sonhos, anseios e aspirações. Uma ligação que será assinalada em toda a sua obra literária posterior. Em 1933, funda o GOL, Semanário Ribatejano de Desporto, Literatura e Arte. Em 1934, profere, no Grêmio Artístico Vilafranquense, a sua primeira palestra, decorrente da experiência africana que acabara de viver. Terra de pretos, ambição de brancos. Entretanto, surgem os primeiros sinais do neorrealismo, que, correspondendo a uma nova tomada de consciência da realidade portuguesa, começa por manifestar-se, desde meados da década de 30, através de artigos teorizadores, crónicas literárias, poemas, divulgados em revistas como, entre outras, O Diabo e Sol Nascente, e que virá a expressar-se logo a seguir na poesia, no conto e no romance. Redol participa na acesa polémica então travada e, numa conferência sobre arte pronunciada em 1936, defende os princípios fundadores do realismo socialista. Ao mesmo tempo, ele é o aglutinador de um grupo de jovens que, desenvolvendo intensa atividade cultural, educativa e cívica nas coletividades de cultura e recreio locais, viria a ficar conhecido por Grupo Neorrealista de Vila Franca de Xira. Grupo que incluía, entre outros, Garcês da Silva, Carlos Pato, Dias Lourenço, Arquimedes da Silva Santos e Júlio Graça. Em 1938, surge a edição do autor o primeiro livro de Alves Redol, o ensaio etnográfico Glória, uma aldeia do Ribatejo. Para escrever o livro, ele desloca-se e fica a viver durante algum tempo naquela localidade, iniciando assim uma metodologia de trabalho que viria a repetir no processo de construção de vários dos seus romances. O contacto concreto com a realidade concreta e, a partir daí, a apreensão do conhecimento dessa realidade. Em 1939, é publicado o primeiro romance de Alves Redol, Gaibelos, que é também o primeiro romance do neorrealismo português e, por isso, momento marcante na história da literatura portuguesa. No ano seguinte, é a vez de Manuel da Fonseca abrir o caminho à poesia neorrealista com os poemas de Rosa dos Ventos e, em 1941, inicia-se em Coimbra a publicação do Novo Cancioneiro, que até 1944 dará à estampa 10 volumes de poesia de outros tantos autores, vários dos quais viriam a afirmar-se como figuras maiores do movimento neorrealista, na poesia e na ficção. Fernando Namora, Mário Dionísio, João José Cochufel, Joaquim Namorado, Álvaro Feijó, Manuel da Fonseca, Carlos de Oliveira, Sidónio Muralha, Francisco José Tenreiro e Políbio Gomes dos Santos. Nesse mesmo ano de 1941, o romance neorrealista atingirá nova e significativa dimensão, com a publicação de Esteiros, de Soeiro Pereira Gomes, com capa e desenhos de Álvaro Cunhal. Na sua, na altura muito comentada e polémica,
epígrafe aos gaibéus, Alves Redol, provavelmente antecipando-se a críticas daqueles que, em oposição ao neorrealismo, acusavam os escritores deste movimento de não terem preocupações formais, escreveu: este romance não pretende ficar na literatura como obra de arte. Quer ser, antes de tudo, um documentário humano fixado no Ribatejo. Depois disso, será o que os outros entenderem. Hoje, a referida epígrafe parece desnecessária, não apenas porque a acusação desses opositores não correspondia à realidade, preocupações formais óbvias e de uma maneira obsessiva, como acentuou Alexandre Pinheiro Torres, mas, essencialmente, porque Gaibéus aí está, como romance que apetece ler mais de 7 décadas depois da sua publicação. Entre outras razões, talvez porque, como escreve Redol na breve memória que antecedia a 15ª edição do romance, Gaibéus tem a sua história. Banal, talvez, às vezes ingênua, noutras sábia ou astuta. Dramática também, mais do que tudo, dramática. Gaibéus nasceu quando muitos morriam por nós. Não o esqueçamos. Seria absurdo, mesmo num mundo paradoxal, olvidar o que a esses devemos. Impõe-se recordar certas datas. Em março de 1938, as tropas hitlerianas entravam na Áustria. Em setembro, ocupavam o território dos Sudetas e conseguiam a paralisia estratégica da Checoslováquia. Em março de 1939, ainda sem combate, o nazismo ocupava o resto daquele país. Em 1 de setembro de 1939, penetrava na Polónia. Seguiu-se a Segunda Grande Guerra, que deixou no rasto do seu apocalipse 55 milhões de mortos e 5 milhões de desaparecidos. Pressentiram-na, desde 1936, muitos homens desse tempo. Eu estava com eles. Gaibéus germinou nessa época e foi consciência alertada antes de ser romance. Quem o ler, portanto, deve ligá-lo às coordenadas da história de então. Só dessa forma saberá lê-lo na íntegra. Passava pelo capelo do valado um rabo de vento sul que soprava rijo, tejo adiante. Os três gaibéus não sentiam agora o nove marcado no peito, nem o viam no dos rabesanos. Uma rafa talvez pensasse nas cachopas que dormiam no barracão dos gaibéus, mas não falava nelas. Ali sentado na areia, junto dos companheiros, ouvia o pai do cadete a contar as aventuras da sua vida de ladrão. Ainda hei de fazer uma lei nova. Ninguém mais roubará. Eu disto sei mais do que todos os juízes que me julgaram e me levaram às Áfricas. Em voz baixa, o cadete rezava a cantiga feita pelo Manuel Felício e que na Lesíria só ele se lembrava. O vento mugia mais forte na copa das oliveiras e no caniçado da aberta. Ao longe, troou o ribombo de um trovão. Espasmos de luz beliscaram as crepes da noite. O Tejo já não dizia lamentos ao areal. Acometiam-no convulsões de touro metido à canga para a mancia. Na praia, não lucilavam as 7 estrelas. Os rapazes iam pelo carril fora, a defrontar com o peito as rajadas de um suão de travessia. Nas pousadas, os alugados que estivessem alerta pensariam que o dia de amanhã redundaria em jorna morna. O vento trazia-lhes aquela certeza no seu uivar de lobo. Os três gaibéus não pensavam nas ameaças, nem que as portas do barracão se haviam fechado há muito tempo. A atividade literária do vasto conjunto de jovens que davam às questões sociais uma relevância até então inexistente na literatura portuguesa era acompanhada por uma intervenção política intensa de combate ao regime fascista. A vitória dos fascistas na Guerra de Espanha e o início da Segunda Guerra Mundial marcavam um ascenso do fascismo na Europa,
e estimulavam a ditadura salazarista que aumentava as perseguições e a repressão. A resistência ao fascismo era protagonizada pela única força organizada existente, o Partido Comunista Português. Por essa altura, o partido leva por diante a sua histórica reorganização de 40-41, iniciando um processo que culminaria com a realização dos igualmente históricos 3º e 4º Congressos. Processo que viria a transformar o PCP num forte partido nacional, um partido marxista-leninista, vanguarda incontestável da classe operária, o grande partido da resistência e da unidade antifascistas. Dirigida pelo PCP, a classe operária surge em força na cena política nacional, ocupando a vanguarda da luta política antifascista. Disso são exemplo, entre outros, as poderosas greves de maio de 44 na região de Lisboa e do Baixo Ribatejo. Ao partido, adere a maioria dos jovens artistas do movimento neorrealista, entre eles, naturalmente, Alves Redol, que desde logo se destaca com uma militância dedicada, designadamente no processo de preparação da greve de 1944, na sequência do qual é preso pela polícia fascista. Ficaram célebres nessa época os passeios no Tejo, que eram formas de proporcionar encontros de intelectuais militantes do PCP fora das vistas da polícia fascista, e que eram organizados por Alves Redol, Soeiro Pereira Gomes e António Dias Lourenço. Foi Alves Redol quem acompanhou todo o processo de passagem à clandestinidade de Soeiro Pereira Gomes. Entretanto, Redol escrevia, levando por diante a concretização da sua vasta e importante obra literária, que viria a traduzir-se em cerca de 40 de títulos, muitos dos quais traduzidos em diversos países. Entre 1941 e 1946, publica 5 romances: Marés, Avieiros, Fanga, Anúncio e Porto Manso. Entre 1949 e 1953, escreve Rei Negros, que só viria a ser publicado em 1972, e a trilogia do ciclo Port Wine, Horizonte Cerrado, pelo qual lhe foi atribuído o prémio Ricardo Malheiros, Os Homens e as Sombras e Vindima de Sangue. Entre 1954 e 1960, mais 4 romances: Olhos d'Água, A Barca dos Sete Lemes, Uma Fenda na Muralha e O Cavalo Espantado. Em 1961, O Barranco de Cegos. E, finalmente, em 1966, O Muro Branco. A malandragem levantou-se e saudou o senhor de Aldebarã, embora alguns lhe fizessem gaifonas nas costas, fingindo que coçavam hipotéticas barbas no mesmo jeito de pimpão de cabeça. Diogo Relvas levou os dedos à aba do chapéu e prosseguiu a passo, em direção à taberna, de porta escancarada sobre o Tejo. Sentado no chão e encostado à parede, estava o altarrão do Norberto, caiador de ofício, talvez por pouco precisar de escada quando lhe requisitava um trabalho. Puxara o boné de aba quebrada para os olhos e pensava na porca da vida, sem cheta para se embebedar, que ao menos um homem bêbado pode embarcar para fora de tristezas. Ouviu o cavalo, viu-lhe as patas bem próximo, mas nem se moveu. Tinha no coração o peso todo de uma vida de amarguras. Sentara-se para ali. Chegou-se mais o Relvas para a porta, bisbilhotou quem estava. Ninguém. Parecia-lhe que não havia gente lá dentro. Se calhar viera cedo demais, ou então tinham-lhe falseado a informação. Bateu as palmas, como era hábito seu, e nem o taberneiro veio atendê-lo. É, rapaz, é tu. Vai adentro pedir os jornais para mim. Durante esse tempo, Redol escreveu ainda 6 volumes de contos, 4 peças de teatro, 6 livros infantis, vários ensaios e, entre outros filmes, foi argumentista e guionista do filme Nazaré, de Manuel Guimarães. E, enquanto isso, militava no seu partido,
convivia intensamente com outros escritores e artistas portugueses e de outros países. Era nomeado secretário-geral da secção portuguesa do Pen Club. Integrava a delegação portuguesa ao Congresso dos Intelectuais para a Paz, na Polónia. Era proibido pelo regime fascista de participar em congressos de escritores na América Latina. Era, novamente, preso pela PIDE. Participava em diversificadas iniciativas político-culturais. Era alvo de homenagens em coletividades populares. Trabalhava como diretor artístico em agências de publicidade. Tudo isso, ou seja, a sua atividade antifascista organizada, o conteúdo da sua obra literária e o prestígio de que gozava junto das massas trabalhadoras, fizeram dele, ao longo de toda a sua vida, um alvo seletivo da repressão salazarista. Redol, para além de, como muitos outros intelectuais, ter sido submetido à prisão e à tortura fascistas, foi o único escritor português a ter as suas obras sujeitas a uma censura prévia. Alves Redol morreu em novembro de 1969, com 57 anos de idade. O seu funeral constituiu uma expressiva manifestação antifascista que as forças policiais reprimiram brutalmente. Uma enorme multidão de gente de todas as idades, operários, empregados, intelectuais, estudantes, acompanhou os restos mortais do grande escritor ao cemitério de Vila Franca de Xira, numa demonstração de elevado apreço e de profunda admiração dos trabalhadores e do povo pelo mais destacado cronista dos seus problemas e das suas lutas. A obra literária de Alves Redol, momento alto na história da literatura portuguesa, bem como a verticalidade da sua postura cívica, assinalada por uma intervenção determinada na luta contra o fascismo e por uma militância comunista consequente, fazem dele um exemplo de intelectual e escritor profundamente ligado aos interesses, anseios e aspirações da classe operária, dos trabalhadores, do povo português. Para o nosso coletivo partidário, a vida e a obra de Alves Redol permanecerão como referência e estímulo à luta que hoje travamos, tendo no horizonte o mesmo objetivo ao qual ele dedicou a sua inteligência, o seu talento, a sua coragem, a sua vida. A construção de uma sociedade liberta de todas as formas de opressão e de exploração. Ele foi o escritor, o amigo, o camarada, o companheiro de muitas lutas, o homem vertical e coerente de que nos fala José Carlos Ari dos Santos no poema. Retrato de Alves Redol. Porém, se por alguém não foi ninguém, cantou e disse: flor, canção, amigo, assim o deve, assim é mais a quem nasceu, cresceu, floriu, morreu consigo. Homem que vive só, não vive bem. Morto que morre só é negativo. Morrer é separar-se de ninguém e, contudo, com todos ficar vivo. Nada vivo da morte. É isso, uma espécie de forno, de bigorna, de corpo imorradoiro que transforma em fusão o metal do compromisso. Forjar o conteúdo pela forma, marrar até morrer e dar por isso.